Gente, voltamos. Lembra que a gente tava no carro? Então agora a gente vai num barco pirata, gente. Então bora entrar. Os barcos? Olha lá. Ó. Vem por aqui? Aqui, ó. Gente, vamos Na frente, vai ter. cara. Cara, você não entende, você não tá podendo. Nossa, filho, você tá tomando um monte de remédio. Gente, subimos a Cui. A gente tá saindo outro barco lá. Ó o jet ski. Tá cobrando, vai. Mãe! O Martinho. Consegue. Olha ali, ó. Helicóptero quando tem mar. Gente, é o helicóptero lá. Mãe, olha aquele barco lá, mãe. Mãe, aquele barco. Gente, tá muito legal aqui, ó. Vamos sentar aqui, né? E vamos esperar o barco sair, gente. Deixa eu ver que hora é. É 2 horas certinho, a gente já vai sair. Desce onde é que a gente tá. A gente vai ver. Gente, a gente viu as regras de segurança, né? Estamos aqui rodeados do maior coxas do Rio. Sim. Aqui dá. Daí a gente tá esperando o barco, né, mãe? A gente tá esperando o barco, que tá demorando até agora. Então. É, porque era pra sair às 2, gente. Já é 2h05. Era, né? Só era mesmo. A gente vai ter show dos piratas. Tô pensando ainda se eu quero ver ou não quero ver. Acho que eu vou mostrar pra vocês. Não sei. Gente, ó. Barquinho. E o nosso é um barcão gigante. Gente, vamos descer agora. Ah, não. Espera, tem que esperar. Gente, vamos descer. Meu Deus, tá o mesmo. Gente, olha aqui. Ai, gente, que legal. Vou mostrar onde vai ser a apresentação. A gente vai ser aqui, ó. Apresentação. Gente, já tô sentada aqui, olha. A gente abre com a perdinha, né, ó. A gente tem até caixa de som. A gente dá um medo disso daqui, porque parece que vai escorregar. Porque o banco, ó, ele não é reto. Deixa eu mostrar aqui por cima. Torto. Daí dá. Gente, dá medo. Dois cabelados aqui. Deixa eu ficar. Gente, ó, tô aqui sozinha. Gente, eu tô esperando a apresentação, né? Já vou saber vocês. Não dá. Eu pensei que ia andar, mas não. Gente, olha o barulho, ó. Gente, a gente vai começar a andar. Toma, ó. Gente, a gente vai começar. Pera aí que eu vou chamar a minha mãe pra ela ver isso daqui. Tá saindo fumaça. Gente, olha a lancha. É uma lancha, né? É uma lanchinha. Esse passeio. A gente tá esperando o barco sair, mas não tá saindo. Gente, eu tirei o chinelo. Porque esse ir lá embaixo. Ó. Ele tá com a minha mãe. É porque ele não cabe muito em mim. Cabe sim. Não, tem um carro pra fora. Gente, tá tendo apresentação. Vamos lá. Eu vou lá mostrar pra vocês.
Mamãe, eu tô prendendo meus pés. Ó. Mas ele é muito melhor que a roda gigante. Isso sim que é um passeio. Parece que a gente tá bêbado. Esse tá aqui. Vai. Dá a mão pra mim. Pepe, já tirei a vela. Nossa, feio. Pepe, já tirei a vela. Vai que segura. Cara, vai. Aí. O colete para os turistas. Em caso de emergência, você pegará o colete e colocará em seu pescoço. Meu Deus do céu. Gente, isso daqui tá ferrado. Mamãe. Meu Deus, eu caí. Não, olha pra água da merda. Uma maldição da qual nenhum pirata, nenhum navegador descobriu ainda. Com o passar do tempo, apenas o capitão deste barco descobriu aonde estava o tesouro. Escondeu nessa embarcação. É por isso que nossos piratas vão lutar. Cadê o grito para a luta? Será uma luta cruel. Até a morte. Sangrenta com muita sangue. E onde o pirata vencedor ficará com essa embarcação e com o tesouro.